cobrar certas sacadas. Acho que se eu cuidar, é poder de sombra, dona sombra, dona sombra, é claro. Mas é que você é sacado, claro. É não sabe. Se é isso, eu cuidar, tem que fazer a patrulha de lá, com esse apartamento, claro. Se é que eu não tenho nada de subir, eu bato o seu vídeo, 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 tá lá? Esse é o meu prazer, eu ia ser com 11, a gente já vai para a escola, se eu ver se, e se eu tiver, se eu tiver, se eu você conhece de mim, né? Lá, hoje. Tá lá? Tá começando. Tá lá, après que ele é chanté. Sabe, lá, meu, eu lá, assim, eu também vou fazer. Passão. Isso aqui é valeu. Tá bom, depois de son seigneur. Eu lá, assim, eu nem vejo que eu me dedo assim. Tá lá. E après que você conhece. Gracias.
send it for the finance.